Nós estamos aqui para falar dessa situação que está acontecendo aí já faz tempo. Tem o decreto, as proibições, as pessoas não estão acatando, festas estão acontecendo e a Guarda Civil Metropolitana está com uma central do Covid, que é o quê? Para a pessoa ligar no 153 ou através do aplicativo Prefeitura 24 Horas para denunciar. Locais que não estão cumprindo o decreto e não estão fechando as portas no horário combinado. E também pessoas que estão fazendo festas, aglomerações. Mas não é festinha para 4, 5, 10 pessoas, não. É festa lotada mesmo, com muita música, muita fumaça. Mas para a gente entender melhor como está sendo esse trabalho, ao nosso lado está o Wellington Paranhos, que é comandante da Guarda Civil Metropolitana aqui de Goiânia. Boa tarde para o senhor. Parabéns por esse trabalho, né? Essas medidas estão acontecendo por urgência, para salvar vidas. Mas ainda assim tem gente que não entendeu. Boa tarde para o senhor. Boa tarde. De fato, a Guarda Civil Metropolitana de Goiânia já vem empenhada, juntamente com a Central de Fiscalização do Covid, em fazer valer o que diz a redação dos decretos estaduais e municipais. Somente após de quinta-feira, quando foi, na quarta houve a publicação do decreto municipal estabelecendo o horário de fechamento de bares e similares, foram realizadas mais de 20 autuações. Mais de 180 estabelecimentos foram fechados por desobedecer o decreto e praticamente 280 fiscalizados. Como é que está acontecendo essa fiscalização de vocês? A fiscalização ela ocorre diariamente em locais pontuais, estratégicos, a serem coordenados pela equipe de fiscalização do Covid e também por recebimento de denúncias, como bem frisado, através do aplicativo Prefeitura 24 Horas ou a nossa central operacional pelo número 153. O decreto já está em vigor, mas muita gente ainda está na dúvida quanto aos horários de bares, restaurantes, distribuidoras de bebidas. Qual é o horário correto? Para distribuidoras de bebidas e lojas de conveniência, o fechamento é às 20 horas. Bares, restaurantes, pubs e similares, às 22 horas, o encerramento de qualquer tipo de música, independente se for mecânico ou ao vivo, assim como também o consumo de bebidas alcoólicas e o fechamento de suas portas às 23 horas. Quem não acatar esse decreto, o que pode acontecer com esse estabelecimento? Estabelecimento que insistir em desrespeitar o decreto vigente municipal poderá ser multado. A multa inicial é no valor de R$ 5.000. No entanto, ela pode sofrer alterações e, consequentemente, havendo a reincidência, o mesmo pode até perder o alvará de funcionamento. Mas bem pior que isso são as festas clandestinas, que aglomera muita gente, pessoas bebendo em cima das outras, dançando, pulando, confraternizando num momento que não é o mais certo, né? Como é que está sendo esse trabalho de vocês? Prefeito Rogério Cruz pediu que intensificássemos o policiamento e principalmente também em relação às festas. As nossas equipes de inteligências estão a campo monitorando, pois as mesmas vêm acontecendo de maneira a não haver a publicidade com antecedência, principalmente nas redes sociais, mas estamos observando e estamos sim fazendo o fechamento das mesmas. Assim como ocorreu na última quinta-feira, ali no setor Marista, onde havia sim uma festa clandestina no fundo de uma loja. Ali mais de 100 pessoas, num local muito pequeno, acumulado, todas sem a utilização da máscara. Houve-se então, por parte da fiscalização, o fechamento daquela festa, a multa para o proprietário do estabelecimento e também a multa para aqueles que estavam sem o uso da máscara. O pessoal de casa quer saber como fazer denúncias. A denúncia ela pode ocorrer diretamente no número 153 da Guarda Civil, bem como no aplicativo Prefeitura 24 Horas. Olha aí, Silvio, é um trabalho que tem sido feito, que não deveria nem precisar desse trabalho, né? As pessoas têm que se conscientizar. A gente entende o trabalho de todo mundo, a gente sente muito pelos locais que estão fechando mais cedo, a gente sente muito mesmo, mas são medidas de extrema urgência, né, Silva?